falar desse movimento do encontro da juventude católica no Brasil é, evidentemente, falar de um evento de massa, um grande evento de massa, que reúne diferentes coletivos de jovens católicos do mundo inteiro, que se dirigem ao Brasil, no sentido quase de formar um secto, de formar uma sinergia, né, com o Papa, que evidentemente faz uma visita ao país, que é certamente ainda um dos maiores países católicos do mundo, onde você ainda tem um número significativo de predominância católica no âmbito da sociedade civil e no âmbito das confissões religiosas, no campo religioso brasileiro, com certeza. Esse evento, no meu modo de entender, ele marca duas coisas aqui no Brasil, primeiro, ou no mundo católico. Primeiro, no Brasil, ele marca exatamente a vinda desse grande número de pessoas, gerando um efeito midiático, um evento midiático extremamente importante, né? Garantindo, de uma certa forma, a presença do próprio Papa, o sucesso, né, da sua presença no Brasil. Mas, ao mesmo tempo, ele traduz um tipo, né, de religião e de religiosidade que, no meu modo de entender, está em construção no mundo que nós vivemos. Na verdade, essa mudança, ela assinala duas coisas para mim, no meu entendimento. Ela assinala, em primeiro lugar, que nos últimos 30 anos, nós começamos a viver um tipo de religião, um tipo de religiosidade, sobretudo, em que você tem, e esse fenômeno é um fenômeno estudado, né, você tem um crer sem pertencer e um pertencer sem crer. E esse fenômeno sociológico, esse fenômeno também de ordem da religiosidade, ele assinala, no meu modo de entender, uma radicalização do imperativo moderno de autonomia e liberdade dos indivíduos. Esse fenômeno, ele assinala muito mais uma festa, né, como poderia ser um outro tipo de festa, assinala muito mais uma manifestação de disposição do que efetivamente, no meu modo de entender, uma mudança possível, viável, no ponto de aplicação do religioso. Isso é um fenômeno muito... O fato das religiões se transformarem num dispositivo meramente singular, individual, com o qual eu posso dispor como eu quero, é um fenômeno muito recente na religião, nas religiões e na religião católica em particular. É um efeito muito recente. Isso é um produto tardo-moderno, né, de uns 40, 50 anos para cá, que assume uma característica de hiperradicalização nos últimos 20 anos, uma hiperindividualização do religioso. Isso é um fenômeno muito recente, ou seja, que a religião significa algo absolutamente subjetivo. Ela nunca foi isso, nem sempre foi isso, ao contrário, ela só é isso muito recentemente. O ponto de aplicação dela sempre foi tentar prover à sociedade um conjunto de significados para orientar e organizar o estar junto coletivo da sociedade como um todo. E não estar junto coletivo de determinadas comunidades, mas é do estar junto coletivo como um todo. Esse foi o ponto de aplicação das religiões, desde o início, com mutações ao longo do processo histórico de desenvolvimento da sociedade e mutações e metamorfoses religiosas, né? Isto dificilmente nós voltaremos a vivenciar a curto prazo, né? Lá na frente eu não saberia dizer. E dificilmente um evento como esse vai mudar esse perfil. Dificilmente um evento como esse mudará esse perfil de singularidade e de subjetividade da religiosidade. Então, eu entendo que, para finalizar, tudo foi muito bem-vindo, tudo muito interessante, correu tudo muito bem, tal como se quis, mas, do ponto de vista religioso, para mim, esse evento assinala tudo isso que eu disse, e acho que dificilmente nós veremos aqui no Brasil ou na América Latina um aumento da fidelização católica.